fiz então até agora uma estrutura, ó, duas colunas de pedra aqui. Essas pedras tijolinho que a gente chama pedra palito, né? Como base aqui eu coloquei uma laje grossa. Lá embaixo ficou um espaço para botar lenha, né? E aqui em cima já fiz tipo uma taipa, né? E agora eu vou colocar mais uma linha de pedra aqui, mais uma fiada de pedra por aqui. E aqui onde eu fiz a parede, aqui embaixo, eu vou fazer tipo uma rampinha assim de 45 graus, que ela vai terminar mais ou menos aqui. Então o fogo ele sobe por ali pelas paredes e empurra a fumaça por aqui pelo meio, né, onde vai ter então tipo uma coifa aqui em cima, que vai puxar o ar então pelo cano, tá? Vamos acompanhar então como é que vai ser o desenrolar da... Então, voltando aqui para explicar como é que vai ficar a lareira, eu fiz aqui uma base para fazer o concreto aqui, ó, para essa coifa vai ficar nesse sentido assim, ó. Aqui eu vou preencher de concreto, né? E vai ficar somente essa abertura aqui. Aí, Paulo, para que fazer isso? Por que não faz a saída direta, né? É que tem uma questão aí, para quem faz a saída de ar certinha da lareira, é que aqui vai ser a coifa, né? Ou seja, aonde vai ficar o cone, depois em cima vai sair o cano puxando o ar. Existe uma lei da física, né, da natureza, que o ar, quando ele está frio, ele vai para baixo, né? E o ar quente tende a subir. Então essa coifa aqui, essa base aqui é feita justamente para evitar que o ar frio entre lá para dentro da churrasqueira, da lareira. O ar frio vem para cá, né? E o ar quente sai para aqui, sobe por aqui. O ar desce para um lado e o ar quente sobe pelo outro. Isso evita que o ar frio entre direto lá e esfrie a câmara onde está o fogo, né? E isso proporciona mais calor aqui na saída da lareira. Bom, aí pergunta, mas não dá para fazer a saída direta aqui? Dá para fazer também. Vai funcionar também, só que esse ar aqui vai esfriar mais a lareira lá dentro, se for direto aqui, ó. Então por isso que se faz dessa forma. É o correto, mas dá para fazer também direto, se quiser. Assim fica melhor, fica mais eficiente o calor da lareira. Tá? Depois vamos concretar aqui, vamos ver como é que ficou. Bom, pronto para colocar o concreto aqui, mas antes quero lembrar que é importante que se coloque uma camada de tijolo refratário. Esse tijolo aqui estão todos manchados, que eu tirei de uma churrasqueira velha e estou aproveitando aqui. Então já coloquei em cima da base de madeira, já coloquei esse tijolo refratário, porque quando eu colocar agora o concreto aqui já fica chumbado no concreto, fica já preso, né, por baixo, e aí já fica pronta essa parte aqui. Depois vamos ver como é que ficou.
Então aqui já está um pouquinho adiantada aqui a parte estrutural da lareira, né? Aqui em cima então eu chumbei aqui numa chapinha de concreto o cano, a base do cano, né? Onde depois eu vou ligar lá em cima do forro que vai sair lá do telhado, né? Claro que tem muitas pessoas que vão preferir fazer isso aqui de pedra ou de tijolo até lá em cima, né? E fazer uma saída só de tijolo, buraco quadrado. Mas eu, como tinha aqui esse cano já de uma lareira antiga que eu tinha aqui, que eu desmanchei, então eu vou aproveitar todo esse cano aqui, funciona direitinho, porque eu já tive uma assim. Aí eu estou já revestindo as laterais aqui com essa cerâmica, né? Eu tinha uma cerâmica aqui, uma caixa que eu achei ali guardada, ó. Essa cerâmica aqui, ó, que a pedra é muito feia, irregular, então eu estou revestindo tudo aqui, depois vou limpar direitinho, vai ficar bonitinho. Vou colocar toda ela aqui na frente, né? E agora eu estou partindo para colocação dos tijolos refratários. Então eu vou revestir tudo aqui por dentro, tudo refratário, né? Já estou colocando ali, como eu estou colocando com cimento comum e areia, então eu tenho que molhar bem ela para o cimento pegar. Então eu deixo de molho na água para chupar bem a água, né? Senão se eu colocar ela seca ali, ela com o tempo ela vai começar a soltar. Então aqui a água é importante para soldar bem, né? E aí vamos seguindo, depois eu vou mostrando como é que vai ficando a lareira. Bom pessoal, aqui então eu já estou na fase final de acabamento, né? Só por último agora, colocando um último arremate aqui, eu estou colocando essa gola aqui de pedra, né? Granito, para ficar um pouquinho mais bem acabado, né? Essa pedra aqui eu consigo isso aqui nos retalho de sobra de marmoraria, ó, né? A gente vai nessas marmorarias aí, eles botam fora tudo isso aqui, ó. Isso aqui eu pego lá os montes e só corto na medida certa, na largura certinha, ó, e vou colocando uma do lado da outra, ó, né? Ó, vou colocando aqui tudo, ó, e fica depois eu passo uma lixa aqui para tirar a rebarba, e aí fica um acabamento mais sofisticado, né? Aqui eu coloquei então a cerâmica vermelha embaixo, e aqui eu comprei também uma cerâmica, tipo piso, né? Piso parede, que imita a pedra. Ó, daí eu só recortei tudo, ó, e fui colocando, ó, e ficou um bom acabamento, né? Agora já dá para inaugurar, já coloquei fogo ali, tá tudo saindo direitinho, não sai nenhuma fumaça para fora, tá tudo beleza, agora é só curtir a lareira. Okay? Agora é só aproveitar a lareirinha, ó.